Olá, miúdos do 3º ciclo do Ensino Básico. Nós temos um novo concurso para vocês, chama-se Consumir com Cabeça. Para participarem, têm apenas que gravar um spot de rádio entre 30 segundos e 5 minutos sobre o consumismo. Por exemplo, o quê? Imaginem que estão numa loja de brinquedos e compram, sei lá, um brinquedo. Vocês preocupam-se em ver se as instruções estão em português ou preocupam sequer qual é a origem do brinquedo. E quando vão ao supermercado e compram, sei lá, uma melancia, importam-se de onde é que ela vai? Provavelmente não. Pois. Com isto podem ganhar prémios bastante originais. Grava, imagina e partilha connosco. E envia a tua gravação para geral@radiomiudos.pt. Vá lá, despacha-te. Só tens até dia 20 de novembro. E partilha connosco.